rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. E hoje a gente vai escolher a moto para colocar o motor da Hornet. É isso que vocês estão ouvindo mesmo. A gente vai colocar o motor de Hornet em alguma das nossas motos aqui da oficina. Então, bora pro vídeo. Rapaziada, vamos descer, que o motor de Hornet tá lá, onde vai ser o dinamômetro e onde vai ser o estúdio, e as motos também estão todas lá. E o Pina, rapaziada, ó, o que você tem pra falar pra galera aí, Pina? Pinão vai pegar um mês de férias aí, e quero que vocês cobrem ele agora pra fazer vídeo, viu, rapaziada, que ele tá um mês de folga, férias, né, porque venceu as férias do Pina, a gente tem que dar as férias pra ele, e eu quero que vocês cobrem ele pra fazer vídeo. E o bicho tá vagabundo, preguiçoso da porra. Aquele cara lá, mas quem que é esse cara lá? Ah, meu nenê. Rapaziada, vamos lá. Meu nenê. Aquele cara lá, mano. Ó, ó, ó. Na verdade, o Cauê pediu pro serralheiro que fez esse portão aqui, mas que apertasse o botão. Ela apertou o botão. Ela apertou o botão e o portão ele abriu sozinho. Tipo, meio que tem caído. Vocês entenderam, né? Vamos ver se vai funcionar. É, faltou um pouquinho mais de caída, mas tá bom. É o primeiro da moto bateado, cara. É o primeiro da moto bateado. Rapaziada, tá quase terminando a reforma aqui. O dinamômetro tá pra chegar, tá quase pronto o dinamômetro. Por enquanto tá a bagunça aqui, ó. A gente tirou o documento da CB1000, ó. Tá lá jogado. O motor da roda tá aqui jogado, ó. E tá quase finalizando a pintura aqui, ó. Já colocamos as lâmpadas? Mostra as lâmpadas de aqui, ó. Top. E a sala de dinamômetro? Vou mostrar como tá pra galera. Tá tudo jogado aqui, os pisos aqui, tem as coisas da obra aqui. Já colocamos as luzes de LED aqui também. A luz de LED lá. A vitrine, que acho que já viram em vídeos aqui, anteriores. O lugar dos patrocínios, ó. O local, os patrocinadores ainda tem vaga, rapaziada. Dois lugares ainda. Dois lugares só? Tem duas vagas. Rapaziada, então, pra quem tem uma empresa que quer ser divulgada, quer aparecer no vídeo, entre em contato com o AutoGira aí e cota o preço aí, se é uma empresa que tem interesse de aparecer nos vídeos, certo? Então, vamos ali pro que interessa, que é escolher a moto pra colocar o motor de Hornet, rapaziada. Então, tá. Mamãe mandou? Mamãe mandou? Então, não vai fazer mamãe mandou. Rapaziada, estamos aqui com a CB300. Essa é a moto que tá. Vai de frente, dá pra ver. O povo tá querendo mais pedindo pra colocar o motor nela, entendeu? Só que. Eu vou explicar pra vocês. Essa moto aqui, ela tá abandonada aqui, suja de pó, porque ela tá na obra aqui. Mas essa moto, ela tá uma moto 2014. É uma moto documentada e para instalar esse motor de Hornet eu vou ter que cortar todo o quadro. A gente vai ter que refazer o quadro, o chassi da moto. Então, eu não vou estragar uma moto praticamente uma moto dessa que eu vendo ela por 10 mil reais. Então, eu não vou estragar uma moto dessa para fazer esse projeto. Tem aqui também a CB300 do Neguinho, também é a mesma situação, a gente não vai estragar a CB300. Tem essa daqui que é o mesmo quadro, né, de CB300, que é uma Twister, só que essa daqui já tá com o projeto certo, que é o motor do Riva 2 cilindros, motor lá, o Riva tá preparando ele. Temos a ML também, temos o palpite também, pra fazer ML, mais a ML aqui, rapaziada, o quadro dela é muito fraco, então eu acho que vai dar muito trabalho pra gente fazer a ML, e isso aqui é o show do Neguinho também, então tá descartado a ML. Tem essa outra aqui, ó. E também é um motor, um quadro de Twister. Só que é uma moto carenada, eu acho que não teria tanta graça. O que você acha, Oi? Eu acho que a graça é a Titan. Uma Titan? Por que não teria graça? Porque vai com um motor de Hornet aqui, fazer a carenada, vai ficar um negócio escondido, vai ter um barulho de 4 cilindros. Mas pra quem não entende, vai ver aqui, vai achar que é normal, que é uma moto grande. Quem já vê essas motos aqui, já acha que é uma moto de 4 cilindros. Então eu acho que não tem graça. E a gente tem, rapaziada, aqui também, ó, uma das motos também que estão pedindo para colocar, que é a Fã. Não parece, mas é a Fã aqui, ó. Só tá o quadro dela. Já seria interessante, porque o quadro aqui já é um quadro forte e a gente vai reconstruir o quadro. Né, Cauê?
que você acha? Eu acho que aqui é mais viável aqui, né? Do que na Cena 300. É. A Fan. Querendo ou não, foi a Fan que começou o canal. Então. E a Fan é minha xodó também. Às vezes dá um pouco de dó de cortar o quadro dela. Olha o tamanho da bobota aqui, ó. Chicote? Olha o tamanho do trem, mano. Ó. Eita, bobota. Olha o tamanho disso, peraí. Vamos fazer só a análise. Você vai segurar aí, eu vou pegar o quadro aqui pra nós ver como. Ah, você quer pegar uma pré-montagem? Uma pré-montagem. Você quer pegar mais leve, né? Nossa, o tá parado. Eu vou com o quadro aí. Vira ele, ô Cauê. Rapaziada. Cara, isso aqui é um negócio inédito, velho. Uma Titan com motor de morte, cara. Eu prefiro do que colocar uma CB300. Ó. Esse é assim, né? Não, assim. Nossa senhora! Esse cara é doido. Olha aí, rapaziada. Então, vai ser tipo isso. Mano, caixão é internet. Hã? Tipo internet. Vai ser tipo isso, rapaziada. Ó. E aí, que vai ser tipo, vamos analisar aqui agora. Agora é o momento de analisar, Cauê. Você acha que vai dar trampo? Vai dar, hein? Não, peraí, tem que ter um negócio aqui. Tem que ir mais pra trás. Pô, você tá quase encaixando ele atrás já, mano. Isso aqui já vai cortar, não, né? Não, vai ter que cortar. Vai ter que cortar tudo, hein? Vai ter que cortar. Essa altura aqui, nossa, não vai dar, vai pegar no chão, né, mano? Mano, tem que ter aqui. Vai, Cauê, vai dar um pouco. Mas, ó. Imagina a traseira erguendo, abaixando a traseira lá fora. Vai, ela fica mesmo. Ah. O que você ia fazer? Quer baixar a traseira? Só que nem pegou. Você vai dar com as rodas, né? A altura dela, com as rodas, tudo. Não, coloca você. Tá filé, cara. Você tá filé? Aí, rapaziada, então. Volta pra arrombar. Vai ser. Deixa eu pausar daí, deixa eu pausar daí. Não dá, não. Pausa, não pausa, não? Pausa sim. Rapaziada. Analisa, vem daqui, pega lá, foca lá, foca lá. Analisa como que vai ser o projeto. Eu prefiro, mano. Uma Titã, uma CG, como vocês é acostumado a falar aí, com motor de Hornet. Do que essa? A CB300 seria legal, mini Hornet, pá, aquela coisa. Mas eu vou ter que estragar uma moto de 10 mil reais. E eu, cara, eu acho que. Japonês, olha como que vai ficar. Mais ou menos aí, o que você acha? Cada hora. Você dá conta, Cauê? Ai, chaveiro, olha que sol. Uma mão. Então, rapaziada, aí, no caso, a gente tem a minha fã aqui. Eu vou pensar ainda se eu vou cortar o quadro dela, mas tem uma moto aqui que dá pra gente fazer o que é. Amanhã, na hora que chegar o quadro, vai dar só um amarelo. Aí não tem partido. Só o quarto inteiro, hoje já era. Partido no meio. Aquela moto ali também é minha, rapaziada. É praticamente o mesmo quadro. Essa 150 aqui é uma 150 que eu deixei atrasar o documento. Então ela tem dois documentos atrasados. E eu não vou pagar o documento dessa moto. Posso até pagar o documento, mas deve ter uns 2 mil reais de documento dessa moto. Tem umas montinhas, umas coisas assim. Mas é uma moto documentada, só que só documento atrasado. Então esse quadro é o mesmo daquele. Eu poderia estar também utilizando esta 150 aqui. Então, eu quero que vocês, mais uma vez, ajudem nós a escolher qual moto colocar. Só que lembrando, descartando a CB300, porque eu não adianta ficar falando que eu não vou cortar a CB300 e estragar ela para fazer esse projeto. Então, eu estou indeciso. Estrago a Fan ou estrago a 150? Vamos ali. Vou falar um negocinho. Ele pode colocar qualquer uma. Ele vai tomar pau da MT. Mano, da MT? Esqueceram o Cauê lá se pronunciando. Ô, Cauê! Tirar aqui, mano. Não, tira não. Tira a foto pra Tami. Eu vou ficar segurando aqui hora. Tira a foto pra Tami rapidinho. Só que o celular tá perdido por aí. E já era. Rapaziada, eu acho que o projeto vai ser esse daqui, mano. É a melhor coisa, né, Cauê? Mano, deixa os comentários. O que vocês acham? Comenta, comenta, comenta.
mesmo, deixa o like, compartilha. Porque se tiver bastante like e bastante views, a gente vai dar início um quanto antes desse projeto. Agora, se o povo não se interessar muito, eu vou deixar de lado esse projeto aqui e vou fazer os outros projetos que tá na frente. Beleza? É nóis, até o próximo vídeo. Tá cheiroso? Vai. Tá, lógico que tá. Cauê, o que você tá fazendo, Cauê? Vendendo do bode. Pra sair no vídeo. É.